Eu sou a Nil, aqui do canal Nil Arts na Cozinha. Se você é novo aqui, quero te convidar a se inscrever, a entrar na playlist, conferir todos os outros vídeos de receitas deliciosas, simples e fáceis de ser feito. São receitas que eu faço com muito amor e carinho, como esse bolo de maçã que eu estou preparando nesse exato momento para vocês. Vamos lá anotar os ingredientes, deixa aquele joinha, sejam bem-vindos. E no liquidificador, eu vou começar colocando 240 ml de leite. A mesma medida da xícara eu uso para todos os outros ingredientes. 3 ovos, vale lembrar que está em temperatura ambiente, tá? Para não atrapalhar o crescimento. A mesma medida, eu coloquei 1,5 de açúcar. Gente, pode fazer na batedeira, pode fazer na tigela aí que você tiver, tem problema nenhum. 3 colheres de manteiga ou margarina que você tiver aí. E vai ficar aquele bolo delicioso. 3 colheres, não precisa mais. Vamos colocar aqui 1,5 xícaras de farinha de trigo sem fermento. Se você tiver com fermento, você coloca e depois você não coloca o fermento. Como a minha é sem, depois eu vou colocar 1 colher de sopa depois de bater esses ingredientes. 4 colheres de sopa de maisena, amido de milho. Isso vai dar uma fofura especial nesse bolo. Gente, que bolo! Você faz assim, esperando aquela pessoa especial. Vamos bater tudo. Já volto. Eu tenho aqui 1 xícara de açúcar e 1 colherinha de café de canela. Eu vou estar fazendo um caramelo para untarmos essa forma. Olha, vou levar o fogo agora até o caramelo. Eu tenho aqui 2 maçãs, eu estou usando a Fuji, pode ser a verde também, que tem uma azedinha especial. Você pode cortar a maçã em rodelas do jeito que você achar melhor. Eu vou retirar essa partezinha aqui do meio, ó. E vou retirar também a casca. Com a casca eu vou fazer um chá. Não precisa você jogar fora. A casca dá um chá delicioso. Eu já tenho a receita até aqui no canal. Vou deixar na descrição do vídeo. Chá de canela delicioso com casca de maçã fica super especial. Ó, vou cortar assim. Vou fazer isso com todas e já volto. Olha o caramelo, que lindo que já está. Agora nós vamos estar colocando no fundo da forma. Aqui já está o nosso caramelo. Eu vou colocar em todo o fundo da forma. Olha que caramelo lindo. Você pode estar fazendo assim também, colocando o açúcar na forma e levando ao forno e deixando para fazer o caramelo junto com o bolo enquanto ele assa. Eu prefiro fazer assim, ó. Às vezes o forno não é tão quente, o caramelo não fica legal. Aqui ele vai endurecer um pouquinho. Você vai estar colocando maçã. E o que que acontece? A maçã vai soltando o caldinho e vai amolecendo essa calda. Vai ficar delicioso. E eu vou colocando assim, ó, em camadas. Vendo, ó, espessura fininha. Essa maçã pode estar cortando em rodelas, do jeito que você achar melhor. Olha, já forrei o fundo da forma. 2 maçãs. Eu vou deixar na descrição do vídeo o tamanho da forma e a altura dela. Aqui já está a mistura do bolo. Eu vou estar colocando 1 colher de sopa de fermento químico para bolo. Dá uma misturadinha. Não há mais necessidade de bater, só. Olha. Aqui eu já tenho a mistura do bolo. Ele fica bem cremosinho. Olha, o forno já tá bem quente, já liguei há uns 15 minutos atrás.
Olha. Vai ficar um bolo bem altinho e delicioso. Vou levar ao forno por mais ou menos uns 30 minutinhos. Olhem a delícia! Já espetei aqui a faca, saiu limpinha. Já soltei aqui, ó, nas laterais com a ajuda da faca. Olha o tamanho do bolo, que delícia! Agora nós vamos desenformar. A receita tá finalizada, bolo delicioso, suculento. Ele ficou bem úmido. Gente, é muito gostoso. Se você quiser um bolo mais clarinho, você deixa a calda mais clarinha. Se quiser mais moreninho, deixa um pouco mais. Olha, pode acontecer de ficar algum pedacinho grudado no fundo da forma. Aí você tira e encaixa depois, igual esse aqui ficou, tá vendo? Os outros não. Olha que delícia. Receita finalizada, feita com muito amor e carinho. Olha. Que bolo delicioso! Olhem a delícia desse bolo, gente! Muito bom! Olha a calda da maçã, umedece o bolo, gente! Tudo de bom! Olha, olha como fica macio! Olha. E olha como fica fofinho a massa do bolo. Ó. Querem saber o sabor dessa delícia? Passa aí, deixa aqui nos comentários. Gente, tudo de bom. Quando eu vou fazer outro bolo, eu vou fazer com banana. Quem gosta de banana pode substituir a maçã por banana. Delicioso, você não consegue comer um pedaço só, irresistível. Faça, faça para você, faça para quem você ama, do jeito que você estiver esperando alguém especial. E essa receita, sim, é muito especial.